Ame os seus problemas, grava isso na sua mente. São os seus problemas que te tornam mais forte. Árvores fortes crescem com ventos fortes. Tudo aquilo que está acontecendo na sua vida é para te preparar para algo muito maior. Deus não vai colocar R$1 milhão na sua vida, não vai colocar R$1 milhão na sua mão se você não sabe administrar nem mil, nem R$2 mil por mês. Antes de você ter uma grande conquista, você vai passar por uma grande preparação. Ame os seus problemas e aprenda com os seus problemas. Todos os problemas, todas as questões que nós temos na vida, vêm para a gente aprender. Enquanto você não aprende com os seus problemas, eles vão continuar acontecendo. Então, sempre que tiver um problema na vida, se pergunte, o que eu posso aprender com esse problema? O que eu posso aprender com essa questão? Porque todas as questões da sua vida é para te tornar ainda mais forte, é para você aprender. Sabe o diamante, uma pedra preciosa, linda, uma das mais caras do mundo? Antes dele ser um diamante, ele era um carvão e ele precisou ser lapidado para realmente ser uma das pedras mais preciosas do mundo. E todos nós passamos por momentos de lapidação, de preparação. Só que entenda, tem uma lei universal que antes de uma grande conquista vai vir uma grande preparação. Nossa, Anderson, então eu estou sendo preparado há muitos anos. Não, é que você não está aprendendo com os seus problemas. Você precisa parar e aprender, porque enquanto você não aprender com os problemas vão continuar se repetindo na sua vida. Olha só, marca pessoas poderosas aqui embaixo, curte esse vídeo e compartilha. Bora!